A mente adoece e o corpo padece. O ditado é antigo, mas verdadeiro. Isso daqui e daqui comandam tudo. Quando a cabeça desarmoniza, a gente perde a fé, a imunidade baixa, as defesas caem. Isso é químico. Agora, por que que eu tô falando nisso? Porque é fato que a gente está vivendo um momento difícil, complicado. Mas isso não quer dizer que a gente tenha que sucumbir, falar 24 horas sobre o Covid, queria acompanhar quase em tempo real o número de mortes. Tudo isso acaba nos fragilizando, então é importante que a gente se proteja. Fisicamente, né, tomando os cuidados necessários, usando máscara, mantendo o afastamento social, enfim. Mas priorizar coisas que nos façam bem, como ler um bom livro, assistir um filme, enfim, atividades que nos façam bem. Isso não é ser alienado, isso aí é criar uma trincheira, se proteger para enfrentar o Covid. Então é para isso também que a gente continua produzindo vídeos inéditos, trazendo imagens belíssimas, aproximando vocês dos animais, tentando tornar esses dias mais leves. Ela venceu o Covid, está vacinada e segue os passos da Rainha Elizabeth. Se ela pode, eu posso. Ninguém segura. A vó Lila, ninguém segura. Em primeira mão, o embrião de Basca Água Benta com Onassis. A gente consegue ver que ele tem aquele algo mais de um garanhão, né? Veste em mim, aposta tudo em mim. Quem canta, seus males espanta. A coisa anda melhor, só acho, né? O Marcão não deixa ninguém cansar, né? 2 anos longe das pistas e este liaço do caçador não esqueceu nadinha. É o que garante e mostra o criador. Eu vi assim um produto feito aqui na fazenda com muito carinho. Café da manhã reforçado para aguentar o dia que promete ser puxado. Omelete feito na hora, cuca, biscoito. Gosto de cozinhar, eu gosto de preparar a comida das pessoas que vêm aqui. E como? Eu sou uma pessoa muito educada. Tivemos o sucesso do estilhaço ser o bocal de ouro. Eu vi assim um produto feito aqui na fazenda com muito carinho. Um cavalo espetacular, né? Um cavalo muito dócil, muito habilidoso. Desde os primeiros galopes ele sempre demonstrou ser um cavalo muito parador, né? Depois do bocal, de esteio, né? Esse cavalo ficou na reprodução e não tinha mais o porquê montar ele. Montei muito ele porque é uma delícia de montar esse cavalo. Primeiro que ele tem um andar, que eu até brinco dizendo o seguinte, como eu não vivo na fazenda, eu sou bunda de escritório. Se o cavalo não tiver andamento para mim, confortável, entende? Eu, particularmente, não gosto de montar, né? E o estilhaço tem um andar, que o velho também tinha, maravilhoso, né? E aí, quando veio, ele montou em pelo, soltou pra cima. Olha a cara de felicidade dele e a serenidade do garanhão. E aí, ele nos contou que quando criança, ele fazia isso frequentemente. Então, acho que para ele deve ser bem fácil. É uma doma que foi feita assim, espetacularmente bem feita pelo Marcão, com todos os requisitos para você chegar no cavalo bom. Depois de montar em estilhaço, é a vez de hóspede do caçador. O hóspede é um irmão do excelentíssimo, outro cavalo que participou de esteio. Tivemos assim um sucesso enorme com ele. E é um dos grandes cavalos que eu tenho hoje na reprodução. Um cavalo que dá uma cabeça lindíssima, dá muita cerda. É um filho do Mutante, né, na Quebra-Luz. Um cavalo espetacular. Veste em mim, aposta tudo em mim. A musiquinha é bom pra espantar um mal olhado, né, cara? O Marcão, ele é o animador da turma, né? Então a gente pega cedo e às vezes a gente estende na noite aí. O Marcão não deixa ninguém cansar, né? De refrão ele pula pra outra, assim vai, né? O dia inteiro, né? O refrão da semana aí é o ão, ão.
pega no seu Sebastião, que é o seu Sebastião, que é o nosso outro companheiro aí, e o tempo inteiro. Ah, ele sempre tá bombando na cantoria dele. Marcão velho é nota mil. De vez em quando eu posso, uma voltita no povo. Já começar o dia alegre, acho que mal não faz pra ninguém, só a coisa anda melhor, só acha, né? Marcão tem toda a razão e a prova disso está na qualidade dos animais, que são superiores a cada geração. Queratina do Caçador é filha de hóspede e vem surpreendendo na doma. É bueníssima, gente. É égua muito habilidosa, mansa. Meu filho tem 7 anos andando nela, então é uma égua que encanta também, né, pela sua mansidão, né? Sempre fui bem dona de casa, eu gosto de receber. Que é o que todo mundo está sentindo falta dessa família do crioulo, dessa união. Essa égua aqui é a Quebra-Luz do Purunã. É uma das primeiras éguas que foram compradas na cabanha. É a mãe do excelentíssimo, do hóspede, da Júlia, que vai fazer parte do remate, né? Por indicação de um amigo, né? É comprar um cavalo para começar a participar de esteio e correr prova, né? E esse amigo me disse: olha, eu tenho um grande amigo que eu vou te apresentar, que é o alemão Gilberto. Tá? Essa foi uma pessoa de um carinho enorme, que me recebeu assim de braços abertos. Essa é uma égua filha do Ocamandrake, o Carina do Purunã. Essa também é uma mãe excepcional nossa. É uma égua que vem daquelas éguas que famílias, né? Essas éguas de mais idade aqui que eu comentei, né? Elas têm essa grandeza, entendeu? Elas têm, quem estuda aí, quem olha, né? Vai ver com vários animais, vários cavalos diferentes e sempre animais espetaculares. Essa gateada negra é uma filha do Mutante e na Ofélia também. É uma égua fantástica, tem uma potra ao pé do Buenaço, que eu considero hoje talvez aqui uma das melhores. Essa potra, ela também é filha do Buenaço, né? E a mãe é Shark Lindonene na Quebra-Luz, né? Além de eu ter grandes amigos, tive amigos que me ajudaram muito, como um técnico conhecedor e uma pessoa que eu respeito assim imensamente, e hoje é um irmão meu, né? O Lauro Martins, né? E a Gladys, né? Que trabalhavam na época na São Rafael, né? Por intermédio deles eu conheci o Mariano e o seu Edmundo, que eles trabalhavam com eles, que foi uma família que me recebeu também assim de braços abertos e me assessorou na época, né, na compra de animais importantes e que me deram resultados. A Poderosa de São Pedro, que também é uma das primeiras éguas compradas, é uma das éguas nossas assim fantásticas, né? Nos deu a infância, a nevada. É, a gente fala assim a sorte, mas a sorte veio com carinho e capricho, né? E muita dedicação para a gente chegar onde chegou. E acompanhava o Sandoval nos acampamentos, estava sempre conosco. Não? Eu vou lá fazer mais um brisinho só. É o nosso costume, o Sandoval gosta muito de sentar, não só fazer a refeição, de ficar conversando, de ficar... É uma coisa gostosa, né? Quero agradecer demais o carinho com que a gente foi recebido na cabanha Caçador, Sandoval, Adriane, Estefânia, toda a equipe. Foi muito legal. Grande campeã da Expo Inter 2019, box 23-55, Pasca Destemida. Oferecimento Calabassa, há 7 décadas selecionando os melhores. Estância Liberdade, essa marca tem raça. Visite o site e acompanhe as redes sociais. Estância Vendramin, construindo o futuro com passos firmes.
explicam como eu consigo dar conta de uma rotina puxada de trabalho, com muitas viagens, gravações na TV, sem descuidar dos afazeres de casa, de ser mãe, da minha forma física. Pois hoje eu vou contar para vocês um dos meus segredos. Melhor que isso, eu vou mostrar. Porque, na verdade, tudo começa aqui, com uma boa noite de sono. Os colchões Ottori são confeccionados com matéria-prima de alto padrão. São certificados pelo Inmetro. Tem garantia de qualidade e conforto. O nome Ottori tem origem italiana e quer dizer 8 horas, tempo de sono ideal para uma pessoa adulta. Atualmente, a Ottori ocupa o mercado na região sul do Brasil e no exterior está presente em parcerias no Mercosul. Entre no site, nas redes sociais e confira todos os modelos, as linhas de colchões, cabeceiras, travesseiros e bases. Ottori, porque você já sabe, seu dia começa bem se você dorme bem. O que a gente vai ver nesse piquete, Mariana? Nesse piquete aqui temos uma receptora com cria, muito mimosa, que é a receptora do embrião que nós vendemos da Água Benta com Onassis, que foi comprado pelo nosso grande amigo Rubens Ogbe, da Estância da Carapuça e da Márcia. Olha só, estão vindo as éguas ali, eu acho que ele vem junto. Estamos com ele cuidando até que a pandemia nos permita receber o Rubão. Ele tem uma classe, uma nobreza e ao mesmo tempo uma estrutura, fortaleza de garupa, de garrões. O selo racial, a tipicidade, a gente consegue ver que ele tem aquele algo mais de um garanhão, né? O Rubão vai ser muito feliz e nós mais felizes ainda por ter essa responsabilidade, né, de entregar um animal à altura do investimento que ele fez. Bom, eu tenho aqui o e-mail do Misael, que quer saber e entender por que o potro dele fica batendo todo o tempo com a pata no chão. Misael, assim, analisando superficialmente essa questão, eu te diria que ele está entediado, de saco cheio mesmo. É o que os especialistas costumam chamar de autoestimulação. Quando a gente tira o cavalo da natureza, do ambiente natural dele e confina num lugar fechado entre quatro paredes, ele precisa fazer alguma coisa para não enlouquecer. Então ele adota algumas práticas que são chamados popularmente os vícios de cocheira. Então ele bate no chão, ele se balança. Tudo isso é uma fórmula, uma válvula de escape para ele aliviar aquela tensão. Então eu te diria o seguinte: se tu tens condições, coloca o teu potro num lugar aberto, dá mais liberdade para ele, que eu acredito que isso vai melhorar. Todo leilão se procura trazer alguma coisa nova. No passado foi a venda de um embrião da Água Benta com Onassis, que deu aquele potro lindo que a gente viu no campo, maravilhoso, que o Rubão vai ver em primeira mão, né, no programa Cavalos Crioulos. E vocês estão preparando algo similar para esse próximo remate? Para esse remate, nós temos uma outra surpresa, mais um embrião desses incomparáveis. Uma das cerejas do bolo, né, é o embrião da destemida. Ela entrou, desfilou, se mostrou. Grande campeã da Expo Inter 2019, Box. 23:55, Basca Destemida, criador expositor Mariana Franco Telechei Filhos, estabelecimento Cabanha Basca, Uruguaiana. Destemida é a realização de um sonho. E ela foi a primeira grande campeã filha do Onassis, então tem um gosto todo especial. Nós acasalamos com o Sedutor e com o Tormento e estamos com os dois embriões prontos para nascer na próxima primavera-verão.
de 6 filhotes, ter leite de qualidade. A Oscar consegue porque ela é bem alimentada. Ela come rações Supra. Lembram daquela potra oveira que a gente mostrou aqui do programa, da Cabanha Las Misiones? Sabem quem comprou? Fui criado na campanha em Rancho de Barro e Capim. Meu amigo Baitaca, que nos honrou com a aquisição desse exemplar da nossa marca, e para nós é um orgulho muito grande esse amigo ter nos prestigiado e adquirido um animal nosso. Eu que agradeço, Fernando, aí a ousadia de me dar, a ousadia de eu adquirir aí uma potranca bonita, essa belezura de potranca, uma pintura, né, a chuva mansa, a potranca de fundamento. Que Deus abençoe a todos nós. Isso aqui é a relíquia do... E o nosso abraço... Da cocheira. Nosso abraço a Valéria, o Jônio, ao Marcinho, lá do programa Cavalo Crioulo, toda a equipe que sempre nos apoiam e nos permitem divulgar o nosso nome aí pro Brasil, pro mundo inteiro. Um abração aí, tudo é bom. No segundo dia, será um dia que a gente vai vender também o que tem de melhor em casa. Muitas potrancas do time de pista, éguas prenhes do Anassi, tanto potrancas para fazer incentivo, como potrancas também menores, já para categorias de exposição. A minha mimosa do leilão, é aposta tanto na barriga quanto no potranco que tem ao pé, se chama BT Venenosa. Essa égua é fora de série, uma égua formidável, lindíssima, deixa duas fêmeas dela com anassis que já estão produzindo na Basca e está com um garanhão no pé chamado Basco Alcon, maravilhoso. Tem a Força e Fé, que é uma potranca lindíssima, que desde que nasceu sou apaixonada por ela e foi a retirada do time das potrancas de 2 anos para integrar ela e a Fortunata, que é uma filha da Captu, que vem da mesma família da Garantia, uma família bem consistente da Basca. Então a gente está ofertando um time de potrancas excepcional, com qualidade genética, morfológica e de excelentes movimentos. Yankamil Filu também, eu acho que é uma égua que cabe em qualquer manada, fora de série, uma égua importada das melhores criações de cavalos na Argentina. Essa égua, além dela ser linda, ela produz muito bem e produziu muito bem com anassis. Ela já produziu o Basco Correntino, que é um cavalo que correu rédeas, premiou no Potro do Futuro da BCC, e agora o projeto dele é correr o freio. E deu também a Basca Bem-Venida, que era uma égua lindíssima, que foi do nosso time de pista. A Yankamil Filu está prenha novamente do anassis e vem tiro certo por aí. É uma oferta realmente de tirar o fôlego. Tchau pra vocês. Dona Lila ameaça correr e se diverte. Não vai dar certo. Oferecimento Santa Fé. Crença em cavalo bom. Cabanha La Virgínia. O sonho de uma vida. Cavalos pra toda a lida. E Mapuche Reining Horse, crioulos para o mundo. Do recorte à costura, o capricho de quem busca a excelência. Esse é o nosso objetivo, é para isso que trabalhamos. Acesse o site, visite a nossa loja virtual e faça seu pedido já. R2 Herarte, produtos feitos para durar. Eu comprei, investi em éguas maravilhosas, né? E queria sempre, eu queria fazer uma manada.
Mas as fêmeas eu fui segurando elas. Verdade seja dita, a grande dificuldade por aqui sempre foi o desapego. Então é difícil. Agora eu digo para todo criador, né? Você olha uma égua que está vendendo, pá, mas essa é linda, como é que eu faço? Mas essa também é, e aquela também é. Júlia do Caçador é um dos destaques desta venda. Tem uma genealogia super importante. Ela é filha da quebra-luz do Curubá, que é irmã do excelentíssimo, do hóspede. Quero oportunizar os amigos que tenham a genética que eu tenho. Ah, para começar, o Tissana vender um cavalo é muito difícil, né? Ele não gosta de vender os cavalos, ele se apaixona pelos bichos e procura deixar em casa e não vender. O problema de criar cavalo, ele me disse, não é o criar. O teu grande problema sempre é vender. É difícil? O meu pai, ele com os cavalos é paixão 100%, é sentimento. Só que é uma questão necessária, né? Até eu acho que para perpetuar a tua marca, é para dar chance para as outras pessoas experimentarem o que você tem dentro de casa, né? Você olha uma égua que está vendendo, pá, mas essa é linda, como é que eu faço? Mas essa também é, e aquela também é, entendeu? Tem que dividir isso aí, você tem que colocar a tua produção para fora, você tem que ver as coisas dando certo, ver a alegria nas casas das outras pessoas. Convidar a todos para o primeiro leilão da Cabanha Caçador, do nosso grande amigo Sandoval Caramor e família. Um leilão realmente muito especial, onde a gente traz a genética dos grandes craques da Caçador e alguns dos destaques, a coateada do Caçador, filha do hóspede na Peó de Choça, realmente uma égua com um futuro muito importante. A Júlia do Caçador, uma colorada filha do Querubim também, uma égua bastante importante. A irmã do Caçador, que é filha do Estilhaço, quem busca uma égua de muita função, de excelente temperamento. É égua muito habilidosa, mansa. E também irão à venda importantes fêmeas com prenhas do craque Estilhaço do Caçador, que é dos mais lindos filhos de Santa Elba Senuelo, assim como do hóspede, também dos importantes filhos do Mutante. Começar a maratonar agora. Segura teu cavalo. Tem muito conteúdo legal. Ó a patinha. Olha aqui, mostra. Ó o casquinho. Mis padres y mi hermana dicen que he subido antes a un caballo que empezar a caminar. A suave a mão! Tá confinado dentro de uma pista. Com muito movimento repetitivo, pode aborrecer o cavalo. Quero saber se você está inscrito no nosso canal. Se ainda não, faz isso agora. Do nascimento à glória, é longo o caminho de um cavalo. Dia a dia precisa estar forte, equilibrado, bem nutrido. A Supra está presente em todas as fases da vida do cavalo, com um programa de nutrição completo para a criação, desenvolvimento, performance. Do nascimento à vitória, a Supra alimenta campeões. Supra, mais do que produtos, resultados. Aos 87 anos, com 11 bisnetos, Dona Lila Telecheia é o que a gente pode chamar de uma vovó empoderada. Ela venceu o Covid, está vacinada e cheia de ideias. Desde que apareceu uma foto da Rainha Elizabeth montada, ela embestou que ela queria montar cavalo. Se ela pode, eu posso. Eu ia botar o lenço na cabeça igual o dela. Não fica com um pouco de receio dela montar? Ela diz que depois que ela está em cima do cavalo, que ninguém atira. Eu tenho uma responsabilidade muito grande, né? Mas confio bastante no taco dela. Fiquem sabendo, eu me garanto em cima do cavalo.
Não é bem assim para me atirar para fora. E um detalhe, escolheu para montar uma máquina, a bocal de bronze Bascanita TE. Uma égua de competição e uma égua que vem de uma égua que foi uma grande campeã da mãe, da Maragata, filha de uma égua que nos deu grandes alegrias, então eu acho que ela tem que montar naquilo que a gente tem de melhor. Eu sempre tive cavalos bons e muito guapos. Tudo tranquilo, quer dizer, até por ali. Nós sempre com medo, porque ela bota pra derreter, então... Já prevendo que isso poderia acontecer, o passeio foi monitorado. O Henrique é meu parceiro. Faz 2 meses que ela tá enlouquecida pra montar cavalo. Tchau pra você. Dona Lila ameaça correr e se diverte. Não vai dar certo. Ela não tem limites. Ela só faz o que ela quer e quando ela quer. E ela tava louca pra dar um galope. Ainda vou dar. Ninguém segura. A vó Lila ninguém segura. As filhas ficam com medo. E as netas também. Eu tentava segurar, eu dizia, não corre, vó Lila, não corre, não precisa, dê trotinho, tá bom. Não, Bisa, não, Bisa. Não, por favor. Ela tava furiosa comigo, eu acho que ela tá até agora brava comigo, não deixei ela galopear. Deu tudo certo, um pouquinho de precaução não faz mal a ninguém. Eu adoro. A alegria que ela tava ali montada a cavalo é inexplicável. Ela tava nas nuvens. Se todo mundo que fosse depressiva gostasse de cavalo, melhoraria. Alegria. Em tempos tão difíceis, Dona Lila sorri pra vida e recomenda. É um baita exercício. Segue os passos da rainha Elizabeth. Ela com 94, eu com 87. Ela tá me ganhando, mas eu chego lá, Valéria. Não tenha a menor dúvida disso, Dona Lila. A senhora é inspiração e essa alegria, essa vontade de viver é o verdadeiro elixir da longevidade. Então é isso, a gente vai ficando por aqui. Lembrando que no nosso canal no YouTube, Programa Cavalos Crioulos Oficial, você tem mais de 3 mil vídeos para assistir a hora que quiser. O QR Code está aqui para você entrar agora. Até mais então! Empréstimo rápido e fácil. Oferecemos diversas soluções de crédito presenciais e também na modalidade digital. Na Facta você conta com um amplo portfólio de serviços para impulsionar o sucesso financeiro, pessoal e empresarial. Nossa solidez fica comprovada pela parceria com diversos bancos e instituições financeiras renomadas. Conheça mais sobre a Facta no nosso site.